Organização. Esse foi o ponto alto da etapa da Sovarne no Área GG. Boiada boa e pontualidade nos horários. Além de reunir bons arqueiros nas mais diversas categorias, a Sovarne reúne os melhores profissionais para prestar um bom atendimento e oferecer a melhor festa para todos. Ele veio do Ceará para fazer narração de vaquejadas aqui no Rio Grande do Norte. 23 anos de estrada e é um dos melhores locutores do Brasil. Paulo Sampaio, Paulo Sampa, está aqui narrando aqui no Áreas AGG. E vamos dar uma conversada com ele para ver o que é ser locutor de vaquejada. Aí, André, bora, André. Bora pegar por trás. Posição correta nesse boi. Dá um giroflex nesse boi. Então, pegando ele trabalhando, no trabalho. E aí, Paulo, o que é ser um locutor de vaquejada? Ser um locutor de vaquejada, primeiramente, é amar o cavalo quarto de milha. Amar o seu serviço, o seu trabalho. Ter responsabilidade, ter horários e fazer o cumprimento do regulamento. Seguir para que a vaquejada prossiga, não só essa, mas que venham muitas ao longo dos anos. Enquanto uns estão dormindo, outro já escova os dentes. Esse caba foi prudente, fez logo um primeiro andar. Negócio agora é mamar, trazer tudo na mochila. Mas peraí, não cochila, vá correr para despertar. Lu Ramiro se prepara, dá uma voltinha e arrocha no boi. Mas a vaqueira cai do cavalo. Ela entra de novo na pista, mas não era seu dia não. Caiu de novo. Quem está na pista agora é Laininha Guzmão. Eita, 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 segura, Laininha, segura. Não faltou nada para ir para faixa. Dá para ver de longe que nem vaquejada, a poeira sobe e o chicote estrala. Olha para todo lado, de bode e chapéu, tem lona, tem morena, só escolhe mel. Tanto eu tô chamando para correr o galo, vaqueiro com a pele, o cavalo do seu lado. A mulherada aqui, tá na arquibancada, tá vendo o uísque, sem deixar gelar. E o vaqueiro correndo na pista do seu cavalazão, quando chega na faixa, derruba o bolichão. Assim é vaquejada, assim é meu sertão. E o vaqueiro correndo na pista do seu cavalazão, quando chega na faixa, derruba o bolichão. Assim é vaquejada, assim é meu sertão. Pra correr em vaquejada, tem uma preparação. O vaqueiro bota a luva, outro no pé do mourão, cuida da cavalaria, diminui a tensão. Para não ficar incluído, o bom mesmo é o moído do pezinho do caminhão. Então, meus amigos, minha dica dessa semana era para aquele pessoal que gosta de um cavalo bem atleta, bem musculoso, né, com seus padrões de conformação e de estrutura bem definido, né? Então, para competir, para ter um cavalo bem estruturado para vaquejada, né, precisa-se de uns produtos que venham a dar massa muscular, que venham criar fibra muscular, para que seja dê acesso a ele na explosão, na derrubada do boi, na saída, na arrancada, né? Então, se é necessário, um produto à base de BCAAs, né, que tenham também taurina, isoleucina. Então, a minha indicação essa semana é para o Muscle Ross Turbo, que é um produto extremamente voltado para a parte muscular, definição de fibra muscular e ganho de massa muscular. Então, o Muscle Ross Turbo é o que eu indico para animais atletas, mais de vaquejada, de tambor, de marcha. Minha indicação da semana. Obrigado. Você é linda, és a linda das mais lindas, igual a você não tem. É
és a flor que solta o cheiro, rainha desse vaqueiro, você só me faz um bem. Meu coração é só teu, já reconheci que eu, sem você não sou ninguém. Seu cheiro me alimenta, ô mulher querida amada. Você é minha paixão, a deusa dessa canção, estrela da minha estrada. Valeu eu te conhecer, o que eu sinto por você, nem a mão do tempo apaga. E vamos estimular as famílias dos nossos associados, dos nossos amigos, das pessoas que são amantes da vaquejada, a atender a esse apelo tão importante para salvar outras vidas e que se constitui na doação de órgãos. Então, um ato de grandeza, um ato humanitário que nós julgamos ser necessário para que se possa dar continuidade a vidas de pessoas que estão precisando de órgãos e órgãos que podem ser doados. Dá notícias, me fala como você está. Eu não consigo te esquecer, meu coração te chama. E aí, o que é que achou da vaquejada? Acolhimento top, vaquejada top. Foi um show de vaquejada. Parabéns também ao GG para a organização da vaquejada. E aí, Sabrina, e você? Nós da equipe GG queremos agradecer a presença de todos que abrilhantaram a nossa festa e ano que vem tem de novo, vai ser um show de vaquejada. Alô, minha gente querida, eu sou Alcimar Monteiro. Estou aqui no Valeu Boi, 26 anos de vaquejada, pegando na veia. Forró e vaquejada é aqui no Valeu Boi e valeu mesmo. Valeu, boi! Vamos embora!